Então, ó, gente, hoje eu tenho uma participação especial aqui, que é essa pequena criança. Fala oi, pessoal. Oi. Oi, gente. Ó. Oi, gente. Oi, meninas. Oi, menino. E meninos. Ei, menino. Tá bom, né? É, a gente vai gravar uma tag hoje. Vai ser minha primeira tag que eu vou responder. E eu vou responder junto com a Marcela, tá? Então, são 12 perguntinhas rápidas. Tem que ser rápida, viu, Marcelo? Você que fala igual uma matraca. Quebrado. Então, lá. Primeira pergunta. Qual o seu tipo de cabelo? Oleoso, misto, seco ou normal? Qual que é o seu? Normal. Normal? O meu, ele varia de misto. Porque ele é mais ou menos oleoso na raiz e seco nas pontas. É, número 2. Defina basicamente como é seu cabelo natural. Crespo, ondulado, liso, fino, grosso, armado, volumoso, pesado ou ralinho? Que é ralinho? É que é cabelo bem fininho. O seu não é ralinho, né? Não pode falar cacheado. O seu é cacheado, bem volumoso, né? Fala mais, menina. Como é que Meu você fala? cacheado Volumoso. volumoso. Bota volume nisso, né? De manhã, então, parece uma leoa. Ah. E o meu é cacheado também. Na hora que eu levanto, parece uma leoa também. Parece. Uma leoinha, uma pequena criança. Lá, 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 lá. O meu, ele é volumoso também. Então, terceira pergunta. Qual a cor natural do seu cabelo? Qual que é a cor natural? Loiro. Ele é um loiro mel, né? Um castanho, sei lá, alguma coisa assim. É, o meu, ele é um castanho escuro, só que eu fui fazer umas pequenas estripulias no meu cabelo. Foi pintar o cabelo. Eu fui descolorir o cabelo, gente, fazer umas luzes horrível. Aí o que aconteceu? É, eu fui lá e pintei ele de novo. Pintei ele com aquela coleção 30 da Vela. Só que em vez de ficar castanho escuro, como dizia na caixinha, ficou bem, bem, bem mais escuro. Ficou tipo um preto mesmo. Mas tá bom. Depois ele vai desbotando a cor, chega na cor legal. Número 4. É, você tem algum tipo de química nos cabelos? Não, você não tem química nos cabelos. Eu não tenho. Não tem química, não tem química. Eu, igual acabei de falar pra vocês, né? Acabei de passar tinta. Então, eu tenho uma química de tintura. Pergunta número 5. Presta atenção, hein? O que você mais gosta em seus cabelos? Cacheando. Seus cachinhos? É, os cachinhos também. É a coisa que eu mais gosto, meus cachinhos, né? Número 6. Se como mágica pudesse fazer alguma modificação neles, o que seria? Eu queria que ele ficasse grandão. Seu cabelo grandão? Mas seu cabelo já é grande. Eu queria que ele ficasse mais. Maior, igual da Rapunzel? É? Então, o meu também. Eu queria que ele crescesse, porque tá muito curto e... Nossa, meu Deus do céu, eu tô desesperada pra esse cabelo Ela crescer. quer que também coloque o dela da punha. Igual da Rapunzel, isso. É, número 7. Está planejando alguma mudança? Cortar, alongar, colorir, alisar o cabelo? Você está pretendendo fazer alguma mudança no seu cabelo? Eu quero que ele fique muito mais bonito. Bem mais bonito? Então tem que hidratar bastante, né? É, o cabelinho da Marcela está precisando fazer um corte nele, porque o cabelo cacheado, se não tiver um corte legal, ele acaba que cresce, mas fica um crescimento assim quase que perdido, porque não realça, né? Não fica tão bonito. É... E o meu cabelo só tá precisando crescer mesmo, gente. Não tá precisando fazer mais nada nele, Tá tá? precisando, O sim. quê? Tá precisando O quê? cortar um tiquinho. Cortar nele? Mais? Eu cortei Tiquinho, tanto. as pontinhas. Tá bom, então. Número 8. Presta atenção na pergunta. Você acha que existem cabelos naturalmente lindos ou acredita que é impossível exibir cabelos bonitos sem algum cuidado especial? Você acha que tem assim cabelo bonito, assim, natural, sem ter que fazer nada? Acho, tem muito cabelo bonito por aí, né? Por causa que eu vi uma mulher lá no centro que tinha um cabelo lindo. Lindo e era natural, né? É, eu também acho, gente. Tem muito cabelo bonito, natural, que não precisa fazer nada assim demais, espetacular. É, nem ficar tratando em salão essas coisas, senão que já tem um resultado ótimo, né? Bem, bem natural mesmo.
Pergunta 9. Gosta de cuidar dos seus cabelos sozinha ou prefere deixá-los nas mãos dos profissionais qualificados? Eu gosto de deixar eu com o cabelo sozinha. É sua mãe, né, cuidando, né? Eu. Você? Eu. É, porque sua mãe sabe cuidar direito, não? Ela sabe, mas eu também gosto de cuidar. É, então tá, né? Ela gosta de cuidar sozinha. Ô mãe, traz o creme. Ô mãe, traz a escova. Deixa quieto. É, então, eu prefiro. E você, Dayana, pega a escova pra mim. É, ô Daiane. Cadê a Dai falar nisso? É. Bom, eu gosto de cuidar do meu cabelo em casa porque, como diz, né, gente? O dinheiro tá curto, a grana tá curta, então o salão fica caro pra caramba. Então, somente quando você precisa mesmo de fazer alguma coisa assim que não dá pra fazer em casa, a gente vai no salão, mas no normal mesmo a gente faz em casa, tá? Pergunta número 10. Pronta pra responder? Já teve alguma decepção ou se arrependeu de algo que fez ou fizeram em seus cabelos? Conta. Cabeça, você cortou franjinha assim, com a tesoura. Eu já cortei meu cabelo quando eu era bem pequenininha. É? Cortou franjinha. Aí ficou horrível, né? Conta pro professor. É, mas ficou bonitinho. Ficou feio. Ficou Ficou bem bonito. feio mesmo. Ficou bem bonito. Não, feio. Ficou bonito. Então tá bom, então. Olha. Ficou bonito, pessoal. Imagina, boniteza. Bom, não que eu tenha arrependido de ter feito Big Shop, porque acho que foi uma coisa assim que me libertou de fazer progressiva, de ter que ficar indo no salão de 2 meses pra poder ficar retocando. Eu não arrependi, foi algo bom pra mim que eu fiz. E outro dia, igual eu falei pra vocês, fui descolorir meu cabelo, fazer tipo umas luzes, só que não deu certo e tive que pintar ele. Se eu tivesse pensado bem, eu não teria feito porque. Interfone tocando. Se eu tivesse pensado bem, eu não teria feito porque eu agredi meu cabelo com química de descoloração e depois eu tive que tingir ele, pintar. Então, não é bom, né? É, número 11 que ela tá falando aqui. Já descobriu algum truque, técnica ou produto que deixa seu cabelo melhor e não costuma abrir mão? Repetindo a pergunta. Já descobriu algum truque, técnica ou produto que deixa seu cabelo melhor e não costuma abrir mão? Que abre, irmão? Tipo assim, uma coisa que você gosta muito de fazer no seu cabelo e não deixa de fazer nele de jeito nenhum. Deixa eu fazer escovar ele todo Você gosta de escovar ele todo dia? dia. Aí fica mais fácil pra mim escovar amanhã. Ah, tá, já tá esperta, né? Já tá pensando já no day after. É, então, um truque que a gente usa e facilita, principalmente no dia seguinte, gente, é a fronha de cetim. É, pra cabelo cacheado, né, Marcelo? Que a gente fica brigando por causa da fronha de cetim. É, ela facilita bastante no dia seguinte porque não deixa o cabelo embaraçar tanto, amassar tanto, então fica bem mais fácil. É, outra coisa também que eu gosto muito de fazer é a pitagem. Eu não fico sem fazer a pitagem. Eu sei, Marcelo, tô respondendo ela. Outra coisa que eu não consigo deixar de fazer é a fitagem, porque me ajuda muito a definir meus cachos. Então é uma coisa que eu não deixo, não consigo deixar de fazer, tá? É, a número 12, resposta 12. Cabelo inspirador. Cite uma famosa que você se identifica em relação aos seus cabelos. Que é isso? Nossa Senhora! Que é Que isso? famosa que você acha o cabelo dela bonito? Que você acha que é parecido com o seu e acha que é muito bonito? Não tem nenhuma de cabelo cacheado. Não tem? Nenhuma? Nada. Mas eu gosto de cabelo liso também. Então, uma tem um cabelo liso, que é a Bruna. Bruna aqui. Ah, esqueci o nome Esqueceu o nome dela? É a Bruna. Bruna aqui. dela. Bruna Marquezine. A Bruna Marquezine? Você acha o cabelo da Bruna Marquezine bonito? É? Só que ele não é cacheadinho, né? Não? Então ela acha o cabelo da Bruna Marquezine bonito. É realmente lindo o cabelo dela e pra mim eu tenho assim como
Cabelo inspirador da Débora Nascimento, que eu acho que é lindo o cabelo dela, bem natural. Ela. Tio, tem outra também que eu gosto, Quem? doce. Quem? Doce. De mim? É, que gracinha, gente. A xixia. É, cabelo da Débora Nascimento, eu acho super lindo. É um cabelo bem natural, bem bonito. Tem o da Thaís Araújo também, que ela. Principalmente depois que ela também passou pelo processo de Big Shop, né, para poder ter o cabelo natural de volta. E no momento assim que eu tô lembrando são essas. É, acho que é isso mesmo, de famosas assim são essas, que tem os cabelos bonitos e cacheados, né, que serve de inspiração pra gente. Pessoal, o vídeo de hoje então foi isso, tá? É um vídeo assim de perguntinha, uma tag bem rapidinha. E hoje eu tive a Marcela aqui para poder me ajudar a responder. Né, Marcela? Estava doida para gravar um vídeo, então? Hã? Acho que ela vai querer gravar mais vídeo comigo, tá? E vocês, deixem os comentários aqui abaixo. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve. Fala pro pessoal inscrever no canal. Escreve no canal. Tem que falar direito. Escreve no Tem que falar alto. canal. Escreve no canal. Isso, se inscreve no canal. E pede pra curtir o vídeo, faz o vídeo. Curte o vídeo. Dá um joinha pra nós. Dá um joinha pra nós. E deixa os comentários aqui abaixo. Curte o vídeo, se inscreve no canal, tá, gente? E até o próximo vídeo. Beijo, tchau. Beijo, tchau. Beijo, tchau.